O que você acha dessa passeata? Um protesto político? Uma carreata religiosa? Uma reivindicação para que a prefeitura asfalte o bairro? Começa a libertar! Alô, Santa Helena! Eu profetizo em nome do Senhor Jesus, coronavírus forte mais não! Em nome de Jesus! Bom, antes de respondermos a essa pergunta, eu pediria para você curtir esse vídeo, assinar o canal e ativar o sininho e compartilhar nossas publicações. Agora vamos à resposta. Esta passeada foi feita por evangélicos de Turilândia e Santa Helena, no Maranhão, contra o coronavírus. Vergonhoso pelo tema da passeata. Protestaram contra o uso das máscaras e gritaram: Deus não se agrada de medrosos. Teve até uma fogueira para queimar máscara, como se a fé fosse imunizadora. Isto a Bíblia não diz. Isto é contra o princípio do Evangelho e da Bíblia, que prega a prudência e sabedoria. Veja como foi a passeata nas filmagens postadas na rede social. Começa a libertar! Alô, Santa Helena! Eu profetizo em nome do Senhor Jesus, coronavírus forte mais não! Em nome de Jesus! Para você saber mais sobre fé e prudência, veja aqui o link abaixo desse vídeo. Você irá encontrar o livro Fé versus Coronavírus, a batalha da fé contra o medo e a ansiedade. Quem vencerá? Adquirindo esse livro, você pode ter no seu computador, no seu tablet, informações que vão fortalecer a tua fé, preparar você para sair da pandemia com mais fé, com mais sabedoria e com mais dinamismo. Um abraço a todos. O cavalo se prepara para a guerra e o sábio se prepara para vencer a batalha do coronavírus. Lendo o livro que prepara para a ação, fortalece a fé, tem consolo para a hora do luto, responde questionamentos bíblicos e ainda por cima você pode tê-lo em seu computador. O livro que toca o coração. A vitória é certa, pois o livro te fortalecerá para vencer o medo e a ansiedade. Baixe a segunda edição com um capítulo sobre a morte e o luto e revelações sobre a ajuda do Espírito Santo para momentos de crises. Entre em contato pelo Zap ou veja na linha do Face.